Gilson, boa noite. Samuel. Fagner, Lucas. Meu amigo Dalson. Anderson, um beijo pra Letícia e pra você. Emerson, semana que vem nós vamos estar junto aqui, viu? Vamos esperar o professor. Professor Edênio. E aí, Túlio, tudo bom? Esperar o professor Nilma entrar. Arquino, eu nunca sei se é Arquino ou se é Arquino. Professor Irã, gente, essa live tá pesada, vai cair. O Instagram vai derrubar isso aqui, olha. Emerson Alexandrino, Irã Borges, professor Edênio, vai cair essa live aí. Túlio, nossa mãe, tá pesado demais. Se alguém vê aí que se o professor Nilma entrar, me avisa, porque até agora eu não achei ele aqui, não. Pra transmitir com ele. Professor, você já tá por aí? Tarcísio, boa noite. Catarina, minha querida, saudade de você. Igor, Rodolfo aí, ó. Os meninos, tudo do grupo de estudo em Forja de Cultura. Professor Paulo. Aí, ó. Eu tô falando pra vocês, esse negócio aqui vai acabar caindo, ó. Agora, ó. Professor Paulo. Dalson. Irã. Gente, o negócio tá. Só, menos você, nada. Incluindo você, professor Edene. Só medalhão. Deixa eu ver aqui se o professor já entrou. Tô esperando o professor Nilma. Alguém tem o contato dele aí pra falar que eu tô esperando ele aqui? Coitado, essa semana, professor Nilma, a gente tem um grupo em comum. Ele colocou umas fotos lá, ele tá enfrentando um incêndio brabo lá. Perdeu uma boa área de pastagem lá. Deu pena, coitado. Ele ficou a semana toda literalmente apagando fogo. Porque na universidade a gente fica aí brincando, ah, tô aqui apagando incêndio, apagando incêndio. Aí, Dalso, Edênio, meu ídolo. O Edênio, o Dalso tá falando assim, ó, Edênio, meu ídolo. Nosso. Aí, hoje ele tava lá na fazenda apagando fogo, ainda falou que precisava voltar 5 horas pra poder fazer a live, coitado. Eu falei com ele ainda há pouco, não sei por que ele não entrou ainda. Ué, olha lá, o professor Nilma tá perguntando aqui pra mim, ó. E aí, eu vou parar aqui só um instantinho pra responder ele no WhatsApp, pessoal. Pera aí. Eu consigo fazer isso? Deixar a live aqui e responder ele no WhatsApp? Não, né? Exatamente, Túlio. Pessoal, alguém tem um contato pro professor Nilma para falar com ele ali no WhatsApp? É porque ele tá me chamando aqui. Perguntando onde eu tô, ele não tá me achando. Vocês que são mais ligados aí, vocês estão mais antenados, me ensina a fazer isso. Não, nossa, eu não tô com o WhatsApp web ligado aqui, Guilherme. Meu computador não tá nem ligado. Eu tô com as perguntas todas aqui impressas. Emerson, dá um alô pra mim, por favor, lá pro professor Nilma. Fala pra ele que eu tô aqui no Forja de Cultura e Pastagem esperando ele. Embora eu tô morrendo de vontade aqui da gente encerrar a live, porque senão a gente já perde 5 minutos, professor Nilma falando. A gente encerra e começa de novo. Tá, obrigada, Túlio. Muito obrigada aí, pessoal, por vocês estarem ajudando. Guilherme, vou entrar aqui no WhatsApp web. Boa ideia essa sua para falar com ele. Eu não gosto de ficar de perfil, não. Porque o nariz de carcamano dos italianos é muito ruim, aí aparece. Aí fica péssimo, né? Aí eu não gosto muito, não. Mas. Ah, pronto, o professor chegou.
cadeira de gamer? É de gamer essa cadeira? Isso aqui é a única cadeira que. Olá, professor! Como é que tá? Oi, Geraina, doutor. Doutor, e aí, eu não sei o que aconteceu, que não entrava aqui na. Aí agora que eu fui lá passar uma mensagem no WhatsApp, tá lá, o Emerson tá lá. Janaína tá te chamando. Eu falei, meu Deus do céu, eu não posso perder a live da Janaína. Pois é, Deu professor. algum Eu pepino falei aqui, que o senhor era o desculpa. convidado de honra da live, ué. Eu perguntei se o senhor ia vir. Eu falei, olha, professor, o senhor vai aparecer aqui na live? Ai, vida, mas tá bom, Janaína. Beleza, pura. Professor, muitíssimo obrigada, tá? Por o senhor ter aceitado. Eu fiquei super contente. Eu acho que a gente já está numa parceria bem bacana. Estou sempre acompanhando o senhor aí no canal, né? Então é uma alegria muito grande para mim estar recebendo o senhor, não só pelo conhecimento na área, mas principalmente pela honra que eu tenho de dividir minha profissão com uma pessoa assim tão aguerrida, tão guerreira, dentro da nossa zootecnia como é o senhor. Então, fica aqui todo o meu respeito, meu carinho e admiração. E fica também meu agradecimento, em nome do Grupo de Estudos em Forragicultura da Universidade Federal de São João del Rei, por o senhor ter aceitado esse convite de participar aqui com a gente de um assunto que todo mundo quer saber, quer falar. Então, eu fico muito contente de estar recebendo o senhor aqui, professor. Muitíssimo obrigado por ter aceitado. Janaína, eu é que agradeço, né, a oportunidade de estar hoje. A gente sabe o tanto que de pessoas, né, que assistem aqui, que acompanham aqui as suas lives aqui no seu perfil no Instagram. Eu sou um seguidor assíduo, você vê que volta e meia eu tô entrando aqui no seu perfil, né, para assistir a live. E assim, é muito bom, eu gosto de participar, porque é um bate-papo mais descontraído, menos formal do que uma palestra. Eu não. Eu tô ficando velho, não aguento a palestra, não. Eu falo que eu dou palestra, eu dou 5 minutos de palestra, o resto eu conto caso, porque caso eu me garanto. Agora, nas palestras já é mais difícil, né? Então, só Nada dando a disso. preferência para os casos. Nada disso, professor. Tem muita coisa nas palestras para a gente aproveitar dos seus conhecimentos também, ué. Mas é muito legal esse negócio de live, né? É bem gostoso esse bate-papo. Eu gosto. Então vamos lá. Professor, então a gente escolheu esse tema, né, para a gente falar um pouquinho de suplementação, né, de bovinos em pastejo, que eu acho que é um tema que todo mundo tá bem interessado aí. E aí eu queria conversar com o senhor sobre algumas coisas. O pessoal mandou umas perguntas. Eu queria aproveitar, pessoal, para pedir para vocês colocarem a pergunta aqui no quadradinho da interrogação aí, para a gente poder fazer as perguntas aqui pro professor. Já chegaram algumas, já tem algumas aqui do pessoal que eu tinha colocado antes, né, pedindo para o pessoal fazer as perguntas. Então, algumas já chegaram. É, mas aí tem algumas coisas também que são que eu gostaria de aproveitar o seu conhecimento, né, professor, até para melhorar muito a qualidade das minhas aulas aí, aproveitando o conhecimento de vocês. Né? O que a gente tem observado em relação à suplementação animal no Brasil, professor, é um aumento expressivo na utilização da suplementação. A gente não pode negar. Eu acho que a gente ainda tem muito que fazer, né? Mas a gente não pode negar que nos últimos 20 anos houve um aumento bastante expressivo. Mas existem alguns dados que apontam que só metade, né, do nosso rebanho hoje é suplementado. Então, assim, o senhor, primeira coisa que eu queria perguntar, o senhor acredita nesse dado que realmente a gente tem metade do nosso rebanho que não recebe suplementação? E acreditando ou não, né, ao que o senhor acha que se deve isso? Que a gente ainda tem metade desse nosso rebanho que não recebe nenhum nível de suplementação? Ô, Geraina, eu assim, dentro do conceito que eu tenho de suplementação, eu não tenho dúvida, eu acho que é até muito, entendeu? Porque se a gente trabalhar com suplementação, né, partindo do pressuposto de um plano que a pessoa faz para o seu rebanho, eu acho que nem a metade trabalha com planejamento suplementar. Eu acho que metade, em algum momento, fornece alguma coisa de suplemento, né? Seja mineral, proteico, proteico energético e energético. Esporadicamente. Mas, assim, quando a gente pensa nas vantagens que você tem quando você trabalha com suplementação, tá? E aí você vê quem que realmente. Porque eu entendo, assim. Sem querer ser radical, mas para mim
Eu entendo que uma pessoa fala assim, eu trabalho com suplementação na hora que se ele trabalha com macho, no dia que desembarca um bezerro na sua propriedade, ele pesa, separa e fala, esse animal eu vou suplementar assim, assado e tal, para que eu leve ele para o abate, ou que se for uma fêmea, que eu faça, inicie a vida reprodutiva dela daqui a mais ou menos X meses. Tá? Isso é suplementação. Porque muitos que falam que suplementam, na verdade, é aquela pessoa que tem qualquer distúrbio fisiológico e tem dor de cabeça e toma uma dipirona para poder passar a dor. Que é o que muitos fazem, né? Não tem planejamento nenhum, acabou o parto, ele vai, usa alguma coisa para complementar. Aí tá aí o Emerson, que deve estar assistindo, né? Que trabalha muito bem com manejo de pastagem. Aí o cara não faz manejo de pastagem, o cara vira e fala assim: ah, mas se você suplementar, aí quer que pega lá um mombaça com 2 metros de altura e acha que vai suplementar e que vai. Então, assim, tem muita gente, a suplementação é uma coisa formidável. E eu digo mais, tá? Eu sou muito mais um simpatizante da suplementação do que um conhecedor, né? Tem gente que tá aqui, o Edênio, né? Se você pegar o Mário Paulinho e tantos outros que eu não quero ser injusto aqui, o Flávio Dutra, que também tem bons trabalhos, o professor Emerson aí, que também trabalha bastante aqui no Tocantins com a suplementação. Eu, sinceramente, a visão que eu tenho é assim: na década de 70, tinha um pesquisador, Herbert Vilela, tá? Tinha o professor Mário Paulino, começaram lá atrás, era sal com ureia. Aí veio um proteinado, né? E aí vem vários nomes, mistura múltipla, mistura e tal, e vem. Bom, que é essa suplementação que nós temos aí hoje? E se nós pensarmos, tá? Essa prática, ela só aumenta. Entendeu? E ela só aumenta porque é impossível você fazer uma pecuária séria e lucrativa sem suplementação. Porque eu não acredito que você vai comprar um bezerro hoje de R$ 2.400, tá? Pagando R$ 11, R$ 12 por quilo de peso vivo desse animal, imobilizar um capital desse vulto e se dá o luxo de esse animal passar 6 meses sem ganhar ou perdendo peso, gente. Isso aí já não é mais zootecnia, não. Isso aí já é um problema sério para os economistas. Para achar um jeito de uma pessoa passar 6 meses perdendo dinheiro, né, desvalorizando o dinheiro que ele tem, perdendo, que ele começa a seca com um X de dinheiro, termina com menos. E depois ele quer, em 6 meses, recuperar o que perdeu e ainda ganhar mais. Então, a questão da suplementação, eu já nem discuto mais se a pessoa tem que fazer suplementação. Eu acredito que a gente tem que discutir a viabilidade econômica do nível de suplementação que você vai fazer. Agora, eu não acredito em pecuária sem suplementação. Mas eu acho ótimo que muitas pessoas não usem suplementação. Porque se usar, a banca quebra, né? O Brasil produz muito pouco por hectare, né? Mas é um maior produtor. É um dos maiores, né? Um dos maiores exportadores de carne bovina. Mas a gente tem que começar a fazer algumas contas, né? Se o Brasil usar a suplementação como a gente recomenda, ele tem potencial aí de dobrar a produção. E aí, vai vender para quem? Então, eu acho que na verdade é que quando aumenta a suplementação, sobra carne e baixa. Então, a capacidade de absorver o produto bovino, na minha opinião, também limita o maior uso de
de suplementação. E a suplementação tem aumentado de que forma? Ela aumenta porque as áreas de pastagens vão reduzindo. Eu fico vendo aí essas estatísticas de área de pastagem. Eu não questiono, quem sou eu para questionar dados, né? Mas é porque você vai lá, quem tem terra sabe. Você precisa de pôr alguma coisa na sua terra, né? Você precisa falar que o cara produz, o que que ele produz? Aí ele põe lá e põe assim: o que que você produz? Ele fala: pecuária. Aí vai lá, então, quanto é que você tem? Aí, para ele não declarar, se ele declarar que é floresta, é complicado, né? Para ele depois, até por questões ambientais. Então, ele põe que ele tem área de pastagem, a juquira, e aquilo nunca foi um pasto, mas no papel é pastagem. O Brasil tem reduzido, na minha opinião, muito as áreas de pastagem com adubação, com manejo e também com suplementação. Talvez com suplementação menos, né? Mas é um importante fator aí de que eles, o pessoal gosta de usar, né? Do efeito poupa-terra. Mas é um fator interessante. Aproveitando, professor, que o senhor falou dessa questão das áreas de pastagem aqui, eu só queria mandar um abraço para o Luciano Piovesan, professor, que mexe com ovinocultura aqui na região, está sempre acompanhando a gente aí. Então, queria mandar um abração para ele, amigo, parceiro. A gente tem muitos projetos juntos aí para fazer crescer essa ovinocultura aqui na nossa região. Professor, aproveitando que o senhor falou aí dessa questão relacionada ao manejo de pastagens, né? A sazonalidade de produção, né, ela existe. A gente sabe que as gramíneas tropicais, a gente precisa aproveitar o potencial delas de produção, né? A gente não tem a qualidade das gramíneas temperadas, né? Dos pastos temperados. E a gente tem essa sazonalidade de produção muito acentuada. Fala um pouquinho para a gente, professor, como é que você acha que a suplementação ajuda a gente para poder, pensando, obviamente, na questão bioeconômica também, né? Não o efeito substitutivo, mas o efeito aditivo dessa suplementação nesse pasto que tem não só uma quantidade limitante, mas também uma qualidade. Jaina, assim, eu tenho eu gosto muito de falar sobre quando eu vou falar de suplementação, primeira coisa que eu gosto de falar é o seguinte: quem quer ganhar dinheiro tem que pensar primeiro em manejo, produção e manejo de pastagem. A suplementação, ela entra para corrigir isso que você falou. Não tem jeito. Quando chega na seca, né, as forragens, elas param de crescer. Você tem que deixar acumular, né, vamos dizer assim, passado um pouco, né, para poder você ter uma oferta para que os animais passem esse período, onde a forragem ela vai ter uma baixa qualidade, mas ela tem. Você tem como fazer que ela tenha uma alta disponibilidade com o manejo, com o planejamento, com a organização do uso dessas pastagens. Só que isso, sem suplementação, é impossível. O cara pode guardar. O que você espera de um Mombaça? Eu tô lá rodando experimento, lá, às vezes, quando chega ali, começa aquela relação. Folha caule diminuir muito, eu faço um manejo até interessante, porque eu vou até meio de abril, retire adubo para pegar umas últimas chuvas, então tem uma quantidade de folha legal, mas você pega capim com 4% de proteína bruta, então você pode ter a quantidade que for, esse animal vai perder peso. Aí, o que que você vai esperar? Tem que suplementar, né? E aí as pessoas falam assim: ah, vou colocar o sal com ureia. É melhor do que nada, né? Mas não resolve, né? Se você for pe pegar o quanto que aquela forragem oferece de proteína e quanto que esse animal consegue comer de nitrogênio via ureia, vai ter um déficit muito grande. Agora, é melhor do que nada, é claro, né? Ajuda muito, né? E foi por lá que começou.
Mas é muito importante que as pessoas entendam, né, esse efeito aditivo que já foi tratado aqui pelo também pelo professor Edênio, né? Porque é um negócio assim, para mim, formidável, né? Porque você entra com a quantidade razoavelmente grande de nitrogênio não proteico, e você transformar isso em proteína, e você manter o animal crescendo, né? E eu acho que é muito importante que as pessoas entendam esse crescimento, porque o animal, uma coisa que nós temos que entender é que genética não tem memória. Genética não tem memória. Se você tem um bezerro, você desmamou ele no mês de maio e ele ficou até novembro perdendo peso, o dia que você der comida para esse animal, ele não vai recuperar mais esse peso. A pessoa tem um tal do ganho compensatório, que eu não gosto nem de ouvir falar. Ganho compensatório é para o animal, um grupo que está ganhando muito e outro que está ganhando menos. O que está ganhando menos pode recomer, ele pode compensar. Isso aí nós não vamos discutir. A gente entende que ocorre. Mas o produtor, esse ganho compensatório, para mim, foi o maior atraso que já teve na pecuária, foi o cara que inventou esse tal de ganho compensatório. Porque você jogou o produtor no paraíso. Ele falou assim: não, eu não vou comprar um proteinado, eu não vou usar, não. Porque depois não ganha, porque é memória. Ele tinha que crescer naquela época. Ele pode, depois que você voltar a alimentar, ele pode voltar ao crescimento. Mas ele vai ser sempre, ele vai ter um desenvolvimento menor do que a genética dele permitiria, né? Então, além de a gente ter esse prejuízo financeiro de você investir esse capital, ficar lá diminuindo, né? Porque você compra a roupa, se ele perdeu a roupa, você perdeu o equivalente. Esse animal jamais vai ter aquele desenvolvimento, porque ele deixou de crescer naquela fase, passou, tchau, né? E ainda tem a questão, né, de você pensar em a questão de oferta dos animais, época de vender. Às vezes você não suplementa, você não consegue vender o animal no período das águas. Isso implica quase em um ano desse animal dentro da propriedade. Então, a suplementação, ela tem que ser vista com a forma mais, não só nutricional, que você põe isso aqui, ganha aquilo, põe aquilo, ganha mais isso, não só por aí. É uma questão de estratégia de comercialização, tá? Nós estamos vivendo aqui no Tocantins hoje, né? O Tocantins dá para poder criar uma novela. Tocantins em chama, né? Queimou tudo lá na minha chácara. Não vou nem tocar nesse assunto, senão eu choro, né? Queimou mais da metade dos meus pastos, né? Então, a gente consegue tirar alguma coisa, vender, mas a suplementação ajuda muito, né? Você joga ali dentro, mesmo que você não tenha um retorno financeiro dela, mas ou é suplementar numa quantidade maior, ou é você vender o animal numa época que não é conveniente. Então, a suplementação, eu não consigo entender um fazendeiro que trabalha sem suplementação. Otimizando o capital da terra, otimizando o capital que ele investiu nos animais, não tem como não usar suplementação. Agora, o cara tem mil alqueires de terra, né? Ele com 20 mil por mês, ele é um cara feliz, importante, né? Ele tem 1.200 aí, ele vai ter mais de 5 mil, 6 mil hectares de terra. Se ele colocar meia cabeça por hectare, tem 3 mil cabeças. Ele se contenta com pouco, ele é um rico montado, né? Ele está montado na riqueza, tirando uma quantidade mínima. Esse cara vai falar que suplementação não precisa. Mas se ele tiver fazendo conta do valor do capital que ele investiu na terra, do capital que ele tem investido nos animais, ele tem que usar a suplementação. E nós técnicos, temos a obrigação de saber, tá? De saber fazer conta para essas pessoas.
Porque a gente vê muito cara que vai lá vender, não sabe nem fazer uma conta às vezes. Nós temos que ser mais, Pois é, professor. mais criteriosos nessas recomendações de mostrar e provar, etc. Você está falando esse negócio da conta, é uma coisa que eu devia ter perguntado para o senhor no começo, acabou passando, mas é uma coisa que eu queria saber qual é a visão do senhor, principalmente aí na região. Isso acontece muito aqui, né? Por isso que eu estou fazendo essa colocação para o senhor. Você está falando que não sabe nem fazer conta. O que eu observo aqui, principalmente aqui para os rebanhos leiteiros, o que que acontece? Tem sempre um casamento de um pasto mal manejado e um gasto, professor, absurdo com um concentrado. É uma coisa assim absurda. Sabe? Então, o que eu percebo aqui é que há uma necessidade maior, né, de que a gente consiga fazer o produtor melhorar o manejo de pastagem para ficar menos dependente desses altos níveis de concentrado. Como é que é essa percepção do senhor? Porque quando a gente faz a conta da suplementação, hoje também, né, só um parênteses, a gente tem observado que está mudando um pouco esse mercado aí, porque o produtor está buscando mais o lucro, né, para poder preparar na própria propriedade, né, o suplemento. Não sei se eu estou falando besteira também, se eu tiver, eu sou, então alguém que está assistindo aí, corrige, por favor. Né? A gente tem aumentado, eu acho que com o tempo, a venda do núcleo. Né? Mas o que eu tenho observado é que é um erro muito grande nessas recomendações, sabe, professor? Não sei como é que é a realidade aí de vocês, mas aqui no nosso, nos nossos rebanhos leiteiros, eu observo isso demais. É uma dependência muito grande, um pasto mal manejado, e você está utilizando para fazer a correção, não para fazer a suplementação, né? Assim, digamos, né, para aumentar a produção desses animais. Mas um erro que você tem no manejo de pasto, você acaba fazendo isso. Como é que é isso aí na região? Ô, Geraina, eu acho isso que às vezes, tá? Eu acho que às vezes ocorre um erro de estratégia do cara que trabalha, às vezes, comercializando suplementação. Porque quanto pior o cara manejar a pastagem, Melhor. mais ele vai ser uma presa fácil Exatamente. para usar a suplementação. Só que ele vai usar a suplementação sem retorno econômico. Então você vai vender esse ano, vai vender o ano que vem, daqui a pouco o cara sai do mercado, ele vai estourar. Então, o que a gente tem visto nas empresas, e aquelas empresas mais consolidadas no mercado, é que elas têm estratégias muito interessantes de suplementação, tá? Por que que elas têm essas estratégias interessantes? Porque ela sabe que chega num ponto o cara nem paga para ela, tá? Então, hoje, um bom técnico que trabalha com suplementação, se ele não for um cara que é bom para dar boas dicas de manejo de pastagem, tá? Ele não sobrevive, tá? E uma coisa que é muito eu na minha opinião, tá? A gente tem que aprender muito, muito, muito ainda sobre suplementação, né? Eu estou falando isso aqui porque quem me falou isso foi o Edene. Então, se o Edene falou que tem que aprender Tem que muito, aprender, quem então. sou eu para falar? Quem Então, sou eu boa para falar que não, né? Mas sorte. Super agora. eu não, eu diria que hoje, tá? Eu diria que hoje um dos maiores problemas que a gente tem para trabalhar com suplementação é a aplicação prática, né? É a prática no campo. Não é fácil você, porque a gente faz experimento, né? E para um aluno de mestrado, doutorado, o cara vai com aquele saquinho, põe lá dentro, né? E mede e tal, 7, 10 animais por piquete e tal. A realidade, né, no campo, ela é muito complexa, tá certo? Você distribuir ração, suplementar 1.000, 2.000, 3.000 cabeças, essa logística, ela tem sido bastante. A gente precisa melhorar mais. Já melhorou muito, né, essa questão de equipamentos. Então, hoje, se o cara chegasse para mim e falasse assim: Nilma, você tem aqui um dinheiro para você investir em suplementação, em qualquer coisa, eu investiria boa parte dele em desenvolvimento de tecnologias, de coxo, de equipamentos para distribuição,
de máquinas automatizadas no curso para você. E já tem isso muito. O Flávio Dutra, lá da APTA, trabalha muito próximo das empresas e vê isso aí bastante, sabe? Porque não é fácil. Suplementação nas águas. Eu sou um grande defensor, mas aquilo, vocês não Aproveita, têm professor. noção. Aproveita que já tem pergunta sobre isso, então já vamos, né, na suplementação das águas, então. Já pode emendar. Suplementação nas águas, né? Primeiro, né, que é exigir um cara, os cara inventam as coisas, né? Não, empurrar suplementação nas águas é muito bom, é empurrar morro de carro abaixo. O negócio que empurra carro de morro abaixo é doido. Porque carro de morro abaixo desce sozinho, né? Então, agora eu vou empurrar um carro de morro abaixo, o carro que me leva, entendeu? Então, as águas já te levam, você não precisa estar empurrando as águas, não. As águas é um bom manejo de pastagens. Aí, sabe? Então, o senhor é contra a suplementação de jeito nenhum. Sabe? A gente tem inúmeras vantagens de suplementar nas águas. Fêmea, então, é um problema. Se você não suplementar nas águas, tá? Você pode ter, porque olha só, qual em pecuária de corte, tá? Qual que é a época de nascimento de dos bezerros? Na maioria das regiões do Brasil, setembro, outubro, novembro, tá? Setembro, outubro, novembro. Eu vou pôr aí estação de monta de 3 meses, né? Então vai nascer nesses meses. Ah, uns vai nascer 20 de agosto, mas vamos pegar aí. Então, as fêmeas, elas vão completar um ano no 9, no mês 9, no mês 10, no mês 11. Se você não der um empurrão nessa novilha, dá um empurrão nela, se você quer trabalhar com eficiência. Para você inseminar ela aí, as que nasceram no mês 10, 9 e 10, nasceu em setembro, né? Ela vai fazer um ano em setembro, né? Aí você conta, tá? Setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março. E abril, você põe mais 7 meses. Com 17 meses, se você não der um empurrão bom nela para ela emprenhar com 17, 18 meses de junho, tá? Só o ano que vem. E aí você vai emprenhar ela quanto? A partir de novembro. Você já vai, começa com 24 meses. Então, para quem quer trabalhar, por exemplo, com preenhez precoce, se ele não suplementar nas águas, ele vai ter muita dificuldade. Entendeu? Então, não dá para você fazer conta, tá? Quanto ganha, quanto que é um quilo, quanto que é um arroba de novilho. Não, você tem que ver quanto é que é um bezerro. Você vai pôr um bezerro a mais na vida dessa fêmea se você suplementar nas águas. Porque a possibilidade de você não suplementar nas águas e emprenhar essa novilha é muito pequena. Então a gente tem que fazer conta de suplementação, é de giro de capital, tá? E as pessoas ficam contando lá, ganhou tantas gramas, não sei o quê e tal, e você passar um ano com esse animal aí. Então, você estava perguntando de suplementação nas águas. Eu acho que é extremamente viável, tá? Agora, venhamos e convenhamos. Suplementação nas águas é para quem tem, é um ajuste lá bem, bem fino. Por quê? Tá? Porque se você maneja bem pastagem, eu estou falando com fêmeas, nós já fizemos inúmeros experimentos, não é gado top aqui na UFT, tá? Eu tenho trabalhado bastante até, bastante não, sei lá. Fiz alguns experimentos aqui com suplementação de fêmeas na seca. A gente consegue ganhar 800 gramas, 850, né? Já tive até 900, mas eu prefiro. Vamos ficar com 800, 850 gramas. Ó, para você chegar a 1,1 kg, é muita comida, tá? É muita comida. E quando você vê,
Aí sim vem um ganho compensatório. Nós fizemos um experimento que nós demos 0, 5 gramas por quilo de peso vivo, ou 0,5%, 10 gramas, ou 1%, e 15 gramas, ou 1,5% do peso vivo. Tá? Nós suplementamos no período das águas, quando com 100 dias de suplementação, tá? Tava lá 800 gramas para sem suplementação, 900, 1.000, 1.100, foi sumindo 100 gramas para cada 0,5% do peso vivo que a gente aumentava. E aí, a gente chegou lá no final, jogou todo mundo com 1%. Tá? Jogou todo mundo com 1%. As novilhas, tá? Nós fomos avaliar lá, as que estavam com 0%, nós passamos ultrassom nelas, a maioria não tinha condição de você fazer IATF nelas. Tá? Deu, tipo assim, 25%. As que comeram meio, um e um e meio, né? 100% delas aptas para reprodução. Então, por quê? Nós não estamos recomendando 1%, mas o 0,5% já foi suficiente para esses animais atingir o ganho de peso. Mas nós jogamos depois todo mundo com 1%, em termos de para o frigorífico, foi quase igual, mas é um 0,5% com a qualidade, cobertura mais baixa. Mas se você vender para quem não está buscando qualidade, que não valoriza aquela novilha mais bem acabada, tal. E aí vem o inferno do Brasil, que eu falo. Entendeu? Que à medida que nós suplementamos, entendeu? A toalete no frigorífico aumentou. A toalete é aquela gordura que eles retiram. Então você põe gordura na carcaça para o frigorífico ir lá e tirar, né? Aí as que tinham as que tinham 0%, eles tiraram 5 quilos de gordura. As que tinha 1,5, tá? Eles tiraram 12 quilos de gordura. Entendeu? Eles tiraram quase uma roupa nas novilhas. E isso é ilegal. Mas eu já fiz confusão, já arrumei inimizade. Os caras de frigorífico querem me pisar em cima de mim. Ah, mas não tô nem aí. Mas é porque é um absurdo. Então, quer dizer, você, até nisso a gente tem que pensar. O cara, se você não tiver junto do frigorífico, os caras estão fazendo uma desossa, né, Meu Deus. dentro na sala de abate. Então você investe em suplementação, dê um bom grau de acabamento nos animais, e aí o frigorífico te retira. Mas eu acho assim, de novo, suplementação nas águas. Acho que é viável, mas não dá para o cara que ainda não consegue fazer suplementação na seca partir para a suplementação E nem dá para o nas cara que não águas. sabe manejar o pasto, né, professor? Bem manejado nas águas. Ele tá com a Exatamente, faca e o queijo na mão. Por exatamente. isso que Mas tem que eu não assistir as tenho. lives lá que tá no canal do YouTube, todas as outras lá, para aprender a manejar pasto, né, professor? Exatamente. Ô, meu Mas pessoal. então assim. Oi. Não, pode concluir aí, só porque eu vou abrir as perguntas por causa da hora, que faltam 20 minutos, eu quero abrir as perguntas aqui, Não, é porque professor. assim, é o que eu falo, né? Eu não tenho nada contra a suplementação nas águas, mas eu acho que a suplementação nas águas, ela demanda uma organização, um planejamento de venda, porque assim, Janaína, o que que eu vejo às vezes, a gente às vezes como dentro da academia, né? Às vezes você planeja, olha, eu vou dar, os animais vão atingir tal peso. Mas às vezes cai numa época, né, de safra. Então você suplementa, mas cai no final das águas, todo mundo vendendo boi. Então a suplementação ela tem que ser estratégica. Você não é suplementar rebanho bovino, não é porração no coxo. Você tem que pensar um monte de coisa, desde ajustar a forragem. Que tipo de suplemento, até a questão da comercialização, da reprodução, qual É categoria, bem tem mais muita complexo, coisa, né? né?
essa questão de consumo de bovino em pastejo também, essa questão a questão mineral que a gente tem nas nossas forrageiras. É muito mais complexo, né, professor, do que, como diz o senhor, do que simplesmente ir lá e botar a ração no coxo, né? Ô, professor, eu vou abrir então aqui as perguntas, algumas perguntas passaram aqui, aí eu vou fazer então as perguntas, tá? Aí a gente vai respondendo. Enquanto eu vou procurando aqui, pessoal, eu queria pedir a gentileza, se alguém tiver esse número, até o professor Nilma, eu podia pedir isso aí no privado para as pessoas, mas eu prefiro fazer assim, que aí vocês mandam para mim, por favor. Eu preciso do contato do Dr. Guilherme Araújo, da Embrapa. Se alguém tiver o contato dele, porque eu já mandei mensagem para ele no Facebook, mas ele não viu. Quem puder me ajudar nesse empreitado aí, tá bom? Eu mando no final da Então, beleza, professor. Tem, professor? Tá bom. Então, eu espero lá no WhatsApp. Então, professor Paulo Carvalho, parabéns, professor Nilma. Gostaria que comentasse a suplementação no contexto da competição com grãos utilizados na nutrição humana. Depende o Brasil, mais de 50% dos grãos que são produzidos, né? Eu estou falando, vamos pensar, milho, mais de 50% é exportado, né? A boa parte do que fica, tá? Ele é utilizado para monogástrico. Os bovinos, tá? Eles não chegam, no caso do milho, não chega nem a 10%, tá? Desse volume. Eu acho que tem uma. Eu sou da área de forragicultura, né? Eu não posso defender que transformar boi em grãos, né? Em consumidor de grãos. Mas a primeira coisa que nós temos que entender, na minha opinião, assim, desculpe se eu estiver falando besteira, é que esse consumo, mesmo baixo, né, dos bovinos, mas quando nós pensamos no consumo dos animais, eles dão uma estabilidade, tá? Eles dão estabilidade para atividade agrícola. Se nós começarmos a parar de suplementar, de usar grãos para animais, tá? Primeiro que vai faltar proteína de qualidade, né? E segundo é que nós vamos você pode ter um excesso de grãos no mercado. Então, ele dá estabilidade à atividade do agrícola de uma maneira geral. Eu acho, tá, que o setor de bovinos, ele ainda está longe, mais longe da gente dizer que está tirando grãos do Competindo, né? como é que fala? Dos humanos para dar para bovinos. O doutor Paulo, obrigado pela pergunta. E eu tenho uma outra coisa, Paulo. Eu sou meio radical, professor. Sim, também nós temos que pensar o seguinte, né? Você vai lá, põe um saco de fubá e uma picanha, né? Aí qual que o cara quer? O cara não vai comprar o fubá, o cara vai na picanha. Acho a minha grande preocupação que eu tenho, tá, é do Brasil enveredar por um caminho mais fácil de não manejar pastagem, de não pesquisar forrageiras adequadas e querer transformar a nossa pecuária bovina, que é a pasto, tá certo? Uma pecuária copiando o modelo, né, americano. Até porque nós somos extremamente eficientes em produção animal a pasto. Eu falo que os nossos índices são ruins porque os dados são muito ruins, né? Se a gente pegar a pecuária mesmo, aquele sistema de produção mais organizado, tá? Nós temos índices muito interessantes. Muito interessantes. Aí o pessoal às vezes fica citando. Porque nos Estados Unidos, né? Sim, mas eles desmamam o bezerro, faz uma recriazinha ali, é em confinamento. Se o Brasil fizer isso também, nossos índices passam a ser muito interessantes. Se a gente passar a pegar os animais abatidos nossos, se for 90, 95% foi em confinamento, nós vamos dar um banho, entendeu? Se nós tivermos. Agora, eu acho que isso não é um bom caminho.
Eu gosto de pecuária a pasto, né? Por isso que nós Respeito estamos muito aqui, a né, professor? opinião dos outros, mas eu não abro mão Da da suplementação. suplementação. Eu, Alimentação. Sim, claro. né? Claro. Porque voltando aqui, né? Se você pegar lá o professor Paulo, lá no Rio Grande do Sul, onde você tem um verão que você tem uma oferta boa e você tem forrageiras de inverno, se você consegue fazer isso, eu acho que a gente tem que. Pode até alguém achar que a suplementação não é interessante, mas aqui no centro-oeste, nesse norte aqui, com essa seca, o povo vai ter que, em vez de comer um grãozinho, comer uma carnezinha, vamos equilibrar. É difícil, eu acho difícil. Não é nem questão de eu achar que é melhor ou pior. Eu acho difícil você produzir em boa parte do Brasil sem o ajuste da suplementação. O que não quer dizer que nós vamos virar, passar a produzir bovinos com grãos. O Edeno comentou aqui, né, que a gente está anos luz na frente da Austrália, mesmo a passo. Ô, gente, eu vou falar um negócio para vocês. As perguntas aqui estão tão interessantes, professor. Cada perguntão bom, pena que acho que não vai dar tempo da gente falar tudo. Aqui, professor, a pergunta do Arquino Neto aí. Quais são os pontos-chave para se fazer uma boa terminação intensiva a pasto nas águas e na seca? Isso é assunto para outra live, né, professor? Assim, essa terminação intensiva a pasto, né? Você tem que pensar muito, tá? Nas questões de mercado, basicamente. Por quê? Tem ano que é muito bom a terminação intensiva a pasto. Esse ano, quem se programou para fazer terminação intensiva a pasto, que comprou o milho na mão de um homem ou de uma mulher séria, ele ganhou dinheiro demais. Se ele comprou na mão do mau caráter, ele se lascou porque o cara não entregou o milho para ele. Ele compra lá nas águas, né? Paga o preço no mês de julho, chega no julho, o cara não entrega, devolve o dinheiro pro cara. Quem se preveniu? Por quê? Porque o boi subiu muito. Tá? Agora, hoje já está complicado, porque o boi sobe, mas a saca de milho diz que vai bater nos 70. Então, a terminação intensiva a pasto, o segredo dela é o mesmo, os princípios básicos do confinamento. Entendeu? É comprar bem grãos, tá? É formular a dieta correta, é usar animal que responda a uma dieta, porque na verdade eu falo o seguinte: a gente trabalha. Eu já fiz vários experimentos com animal comendo 2% do peso vivo, comendo na verdade. Então, capim, vamos usar aqui, não, como aqui não, se nós não estamos na Globo, né, a gente pode usar. É um sorrisal, né? O que o Falava. pasto está lá é um sorrisal. O animal vai adaptando, é a própria está comendo só grão e ele aprende a dosar o quanto de fibra que ele precisa e vai ficar lá. Então, vai depender muito desse curso. Mas eu digo para vocês, eu não escutei bem o nome de quem que fez a pergunta, que eu não posso aceitar que um cara parta para o confinamento sem fazer uma terminação intensiva, tá? Porque ele aprende a comprar ração, ele aprende a comprar ingredientes, ele aprende a distribuir alimento, e aí, se ele achar que por um motivo ou por outro, mexer com aqueles bois no pasto é mais difícil e é melhor ele confinar, ele vai pro confinamento. Tem crescido de forma assustadora, porque quando você pega um pasto de braquiária que você se organizou, tá? Que você se organizou para colocar animal na seca e você dá. Ah, estou usando uma ração com 80% de concentrado, 20% de volumoso. Se você pegar esse animal e pensar assim, não, ele ia comer 10 quilos de matéria seca, se você pegar 8 quilos de matéria seca de ração, tá?
e der para esse animal no pasto, dependendo do pasto, dependendo do manejo, a diferença para o confinamento é muito pequena, às vezes, tá? Se fizer bem feito, tá? Então, o que que a gente tem? Nós fizemos experimento aqui com animal Nelore, consumindo 1,8% do peso vivo, animal ganhando 1,6 kg, tá? O rendimento de ganho, 65%. Então, esse animal ganhava um quilo e pouco de carcaça por dia. Esse animal ganhava 2 arrobas por mês, tá? No pasto, comendo ração, mas como diz o pessoal aqui no Tocantins, na tora, né? Comendo lá, 1,8, e nós tínhamos animais comendo à vontade. E nós temos esse experimento em 2015, tá? Na época, tá? Boi de R$ 120, sobrou lá R$ 340 por animal, tá? É um ganho muito bom, tá? É um ganho muito bom. Então, eu acho que essa terminação intensiva a pasto, nesse meio, à medida que os grãos vão chegando na região, ela vai. Não tem jeito, o pessoal vai fazer mesmo. Vai fazer mesmo. Por quê? Porque você compra milho, às vezes, muito barato. Agora, por exemplo, esse ano, é o que eu falei, quem comprou milho antes vai ganhar muito dinheiro, né? Quem for comprar agora. Aí já é complicado comprar saca de milho. Eu tenho um número que eu trabalho que é quatro. Se uma arroba de boi não comprar 4 sacas de milho, tá? Você já começa a ficar numa margem aí, né? Bastante complicada, né? Então, se você pegar hoje saca de milho a R$ 60, né? Arroba 240. Já tá, você só compra 4 sacas. Ganha dinheiro, mas já tá no limite ali, né? De qualquer balançada que der na roupa, você toma prejuízo. Professor, deixa eu colocar mais uma aqui. O Túlio, acho que ele respondeu a sua, né, Túlio? Também quando ele falou determinação intensiva passa, senão se repete ela aqui para mim. Vamos lá. Essa pergunta aqui, ó, do professor Dalson. Para iniciar com pouco capital, investe na adubação ou na suplementação, professor? Você, eu diria que na adubação, né? Porque eu sei que você é técnico. Se você não for técnico, você invista na orientação técnica primeiro. Porque não tem duas coisas melhor do cara se lascar do que adubação e suplementação. Entendeu? Se não fizer São o duas coisas manejo certo dos interessantes. dois, o cara só joga dinheiro fora, né, professor? O cara, eu Adubo é fico bom vendo. para fazer o cara perder dinheiro se ele não fizer direito. Foi um menino lá falou assim: Ah, vamos fazer uma live sobre manejo de pastagem. Eu falei, então põe aí o título aí. O que poucas pessoas te dizem sobre manejo intensivo de pastagem. Por quê? Sabe, as pessoas colocam na cabeça que resolver o problema é adubar. Ele vai lá, aduba e não tem gado para poder comer. Então tá gastando dinheiro bruto para produzir matéria orgânica. Pessoa Mas eu esquece não disso, tenho. né? Que tem que Eu botar o acho que fundo tem de aquela adubação também, escadinha, por né? mais que ele não tenha, né, professor? Ele Oi? esquece disso, que ele tem que colocar, às vezes, na conta da adubação os animais que ele não tem para comer É, para porque ver o que acontecia. a gente tem várias pessoas, depende muito da categoria, o cara fala que para cada R$ 1.000 em adubação, você tem que reservar de 4 a 5 mil para comprar animais. Eu trabalho Exato. com 5 mil. Se for hoje com essa reposição, cara, é de 8 mil para Das frente, para ideias. cada mil. Porque a É. reposição não está muito cara. Vamos pôr 5 mil aí numa condição razoável, né? Então, o recado que eu dou, primeiro, orientação técnica correta, depois manejo e adubação. Porque se você fizer adubação e não souber manejar, você vai jogar dinheiro fora. Aí, a suplementação, ela é uma ferramenta muito boa para quem maneja bem pastagem. Tá? Para Isso. quem não maneja bem pastagem, ela também ajuda. Ela ajuda, porque você
deixa passar e tal. Você não, aí você dá uma proteinada ali, o animal melhora o aproveitamento. Mas uma coisa é você dizer que uma determinada tecnologia te ajuda, e a outra coisa é dizer que você otimiza a produção, tá? Que você otimiza a produção quando você usa determinada tecnologia. E assim, quando você não maneja bem o pasto, a suplementação pode te ajudar, mas você não otimiza o sistema como um todo. Beleza, professor. Mais uma aqui para a gente terminar. Ô, gente, não vai dar tempo de responder tudo, viu? O que que o professor tem a dizer da suplementação mais óleos essenciais? Foi o professor Irã? Não vi. Foi o professor Irã que perguntou, né? Essa questão dos óleos essenciais, né, ela tem surgido aí muito mais por questão de uma demanda de mercado. Há uma tendência, né, de proibição do uso dos ionóforos de antibióticos, etc. e tal, e a gente há uma grande tendência de uso dos óleos essenciais. Eu vejo, a gente tem visto resultados muito interessantes com o líquor da castanha de caju. O professor Juliano Fernandes, lá na UFG, tem trabalhado bastante com óleos essenciais de plantas do Cerrado. Eu, particularmente, ficaria muito feliz em usar monezina e virgínia micina, mas o que me faz feliz não faz o consumidor feliz. Então, eu acho que o uso de óleos essenciais, a não ser que mude alguma coisa, ela é a tendência. Porque o que que adianta você falar: ah, eu adoro, eu quero usar monezina, é o melhor que tem, e o consumidor vai: mas eu não compro. Mercado europeu não quer mais, não sei quem é banil, não sei quem é banil. Então, eu acho que vai ser uma tendência. Vou ficar devendo, já vi alguns resultados, tá, positivos, algumas respostas bastante animadoras. Mas eu confesso, tá, que eu não tenho esses dados aqui de cabeça para falar que melhora tanto e tanto. Sei que tem resultado bastante promissor, mas se eu estiver falando aqui, eu vou estar queimando o filme, né, dando uma de números que eu não domino assim para falar exatamente quanto que é. Né? Ô, Mas eu acho que professor, não tem volta, não. Vai caminhar por aí, né? o reloginho já vai abrir aqui daqui a pouquinho, que nós vamos. Vai terminar. Gente, deixa eu falar um negócio com vocês. Ficou muita pergunta bacana, ficou muita coisa legal aí que a gente deixou por responder. O que eu queria falar é assim: tem alguém perguntando do CRIP para recria, tem um monte de coisa. Aí, professor, se você não se importar, eu posso depois passar essas perguntas para o senhor e a gente tentar responder o pessoal que está acompanhando aqui. Pode. Perguntou aqui, não tem pergunta aqui. Tá? Aqui o Sem pessoal pedindo problemas. para voltar. Ô, professor, na verdade eu queria pedir isso, eu estava esperando o pessoal se manifestar. A gente pode finalizar e voltar, só para pelo menos a gente se despedir direito, só Pode. fechar o assunto? Pelo Sem menos mais 10 problemas. minutinhos? Ô, pessoal, quem mandou a Na hora que pergunta tiver, foi feito? Pode voltando, falar. enquanto tiver pelo menos dois assistindo, eu fico. Então, ótimo, eu também acho, eu também sou dessa. Se tiver gente assistindo a gente, aí nós vamos ficando. Então, Tá, tá. joia. Ô, pessoal, eu vou encerrar. Aí a gente vai voltar com a próxima, tá bom? E aí vocês mandam as perguntas que eu não fiz de novo, por favor, tá certo? Então, professor, tô encerrando e a gente já volta e se encontra aqui de novo. Não demora não, tá, professor? Tô te esperando com café fresco e o queijo aqui de Minas, hein? Já tô encerrando e a gente já volta.